Olá, pessoal. Tudo bom com vocês? Espero muito que sim. Por aqui está tudo bem, graças a Deus. A paz de Cristo a todos. Sejam todos muito bem-vindos aqui no nosso jardim. Aqueles que estão chegando, meu nome é Iraides. Gratidão a todos que estão aqui. Pessoal, o vídeo de hoje, vídeo de replante da minha samambaia chorona e dessa outra menina que eu vou estar mostrando para vocês aqui, tá, pessoal? Pessoal, a Fátima Lira comentou no meu último vídeo que as samambaias delas não ficam tão verdinhas quanto as minhas, né? E eu falei para ela que eu ia estar fazendo um vídeo de replante da minha samambaias. Então, eu vou estar dando algumas diquezinhas aqui para vocês. Essas samambaias, elas ficam com a luz filtrada. Essa menina aqui é uma que eu vou estar replantando. Por quê? Porque acredito que ela está necessitando de um vaso maior, de mais substrato. O vaso está pequeno, então acredito que está necessitando de mais nutriente, está muito repolhuda, porém o vaso está muito pequeno. Isso é um dos motivos que a samambaia às vezes vai ficar com as folhagens, né, meio amarelada, com a cor opaca. Uma dica é o vaso pequeno. Outras vezes é falta de espaço para ela se desenvolver melhor, né, e não esteja retendo muita umidade. Então, essa menina aqui é uma menina que eu vou estar replantando aqui com vocês. Espero que vocês gostem. Essa menina aqui é a que eu vou mostrar aqui para vocês, que olha só como tá com muita brotação. É uma que eu fiz replante aqui com vocês. Vou deixar o vídeo, o link na descrição do vídeo, para quem queira tá vendo como eu replantei ela. É uma samambaia chorona, tá? E futuramente eu posso estar fazendo alguma cobertura só de algum nutriente de carvão nela, porque tá muito bonito, o vaso tá bom, o substrato tá bom e tá com bastante brotos novos, significa que tá indo bem, né? Essa outra menina aqui é uma que eu vou estar fazendo replante aqui com vocês. Por quê? Porque eu tô notando que ela tá amarelando algumas folhas, tá precisando de um vaso maior, porque eu ainda não fiz replante nela depois que ela tá aqui. E eu vou estar mostrando isso para vocês, porque eu sei que vocês gostam, né, de estar vendo vídeo de replante. Olha só, o vaso tá pequeno e ela tá precisando de o vídeo. Eu quero estar também passando dicas para vocês do meu substrato para as minhas samambaias, tá? É um pouquinho da minha experiência aqui, dos meus cuidados. Pessoal, isso aqui é humus de minhoca, tá bom? Olha só, aqui tem um humus de minhoca. Vou mostrar como eu vou preparar o substrato. Aqui eu tenho fibra de coco, tá um pouco molhada porque choveu, molhou. É uma matéria rica em matéria orgânica, né, que eu vou preparar o substrato para as minhas samambaias. Aqui eu tenho um carvão triturado, que é um ótimo fungicida e vai dar uma ótima drenagem para elas. E aqui a palha do arroz, que vai ficar bem fofinho o substrato. E vou falar para vocês: esse daqui substitui o carvão, quem não tem a fibra do coco triturada. A palha do arroz substitui. E, pessoal, é uma coisa que a gente tem muito, né, facilidade de ter. É o carvão. O carvão, por que o carvão? Porque carvão a gente encontra em qualquer lugar comprando, né, um saco de carvão para churrasco, não usado, né, lógico. E a gente pode triturar em casa. Então, esse daqui é ótimo que a gente tem. Todo mundo acredita que vai ter em casa, né? E aqui a terra vegetal, pessoal, que eu vou estar usando. Só como eu tava falando, né, meu celular deu uma paradinha. A terra vegetal, tá? Então, pessoal, eu vou fazer essa mistura. Aqui também eu tenho. O que é isso aqui? Isso aqui é o esterco de gado carbonizado. Ele é ótimo, pessoal. Eu fiz que eu carbonizo igual eu carbonizo a minha. Ah, pessoal, deixa eu mostrar aqui. Isso aqui são mangas, né? Tem pessoas aí de fora que assiste. Quero agradecer o carinho de todos vocês que estão assistindo tão longe. Tem um Paulo, que ele é de Portugal, e pediu para mim estar mostrando as mangas mais próximo, né? Isso aqui são as minhas manguinhas que estão caindo do pé.
Então, um beijo grande por todo mundo aí de Portugal, no coração de todos vocês que estão aqui me acompanhando e todos vocês meus inscritos, olha. Oi, Paula, as mandinhas, tá bom? Agradeço, gratidão pelo carinho. Aí, voltando aqui, pessoal, esse daqui é o esterco, tá? Carbonizado, como eu carbonizo a palha do arroz. Aqui, pessoal, já tem umas bacias que eu vou replantar, como eu mostrei para vocês, são duas samambaias, já tão furadas, olha só. No fundo, vou colocar cavão para dar uma boa, para ajudar a drenagem, né? Porque tem que ser uma terra, um substrato com matéria rica, matéria orgânica, como humus de minhoca, a fibra do coco, o cavão triturado, o esterco de gato, são tudo adubos orgânicos. Só que não pode ser um substrato que vá ficar retendo água, né? Tem que estar sempre úmido, mas não encharcado, tá bom? É uma dica aí. Pessoal, vou ver se eu consigo aqui mostrar aqui, ó. Vou colocar tudo aqui, tá bom? Vou ver se eu misturo aqui tudo direitinho. Não vou preparar na mesa, porque já tá bem de tardezinha. Eu não sei se a imagem tá ficando boa, então eu vou preparar logo tudo, ó. Vou acrescentar a palha do arroz, o cavão principalmente, tá? Aqui, eu vou podia botar o celular no tripé, né? Mas aí vou misturar tudo, ó. Vai ficar uma matéria bem assim. Vai ficar assim, bem fofinho, né? Um substrato bem fofinho, humus, cavão, palha de arroz. Então, depois eu vou estar dando dicas por que a Fátima Leira estava me perguntando por que minhas samambaias são verdinhas e ela disse que as delas ficam com a meia amareladas. Espero poder estar ajudando ela aqui. Agora eu vou acrescentar o humus e ainda até agora, gente, já enchi a vasilha, já enchi a bacia aqui, ó. Já enchi a bacia e até agora não coloquei ainda terra, né? A terra vegetal, mas eu vou colocar aqui, tá? Então, espera aí que eu já vou acrescentar aqui, vou misturar tudinho e já vou retornar replantando com vocês. Então, aqui não tem erro, foi a fibra do coco, a palha do arroz carbonizado, o cavão triturado e o esterco carbonizado. E eu vou acrescentar a terra agora vegetal, tá? Pessoal, substrato já preparado, tá? Tive que tirar um pouquinho aqui porque tinha muito. Ficou um substrato bem fofinho, olha só. Pra vocês verem, né? Aqui eu já coloquei o cavão para dar drenagem, que a samambaia ama cavão, gente. Se vocês não tiver nenhum adubo aí, quiser dar cobertura na samambaia, adubação, pode usar só o cavão triturado que elas vão amar, tá bom? E vamos lá o replante. Pessoal, espero que esteja dando para vocês ver direitinho aí, tá? Pessoal, a Fátima Lira, ela perguntou para mim por que que a samambaia dela fica com um tom meio amarelado. Pessoal, eu vou falar um pouquinho da minha experiência aqui com a minha samambaia, tá? Olha, pessoal, eu acredito que possa ser, ó, essa minha aqui tá super levíssima, levíssima. Por que que eu vou replantar ela? Devido ela tá. Vou arrumando aqui, vou conversando com vocês e já vou ajeitando pra plantar, tá? Fazer o replante. Acredito, pessoal, que é devido, né? Ou tá muito enraizada, ou tá pegando uma quantidade de sol que não seja o adequado, porque as minhas elas pegam sol sim, mas é um sol filtrado pela minha mangueira, tá? A minha chorona, ela fica ali debaixo, ela pega o sol da tardezinha. Ela não pega aquele sol intenso, mas ela pega o sol da tardezinha. E às vezes seja muita raiz ou falta de um pouco mais de substrato, tipo espaço, né? Eu acredito que seja o caso dessa. Então, só que eu não cheguei a esperar ela ficar, né? É assim, amarelada, né? Mas eu percebia que às vezes você, por falta de estar com espaço bom, ela tava acontecendo o quê? Ela ficava com a cor meio opaca. Então, era falta de segurar, reter um pouquinho mais de água no substrato e falta de espaço. Olha só para vocês verem aqui, não sei se está dando para vocês ver direitinho, eu espero que esteja. Então, olha só, tava passando da hora, ela tá parecendo que ela tá só na fibra do coco,
aqui. Então, eu fiz bem, ter acrescentado a fibra do coco muito leve. E eu vou fazer o quê? Como aqui tá muito quente, mesmo chovendo bastante, eu não vou mexer no torrão dela. Eu poderia mexer se caso eu fosse fazer a divisão de torceira, para fazer mais mudas. Como não é o meu caso, eu quero só replantar ela para poder ela ficar mais viçosa, pegar mais um pouco de substrato, eu vou fazer isso. Então, você pode fazer isso também em casa. Se fosse divisão de torceira, eu ia pegar aqui, né? E uma faca ia cortar aqui, fazer as divisões. Dava para fazer umas 4 mudas. Só que não é o meu caso. Quanto menos, menos trabalho, né, pessoal? Eu vou fazer o quê? Eu vou colocar só ela aqui, né? Olha só, já deu até um novo visual. E vou acrescentar substrato. Por quê? Para quando, pessoal, ela quando eu fazer as rega dela, ela reter um pouco mais de umidade. Porque uma vasilhinha dessa aqui, ó, essa vasilhinha aqui não tava retendo muita a rega. Eu tinha feito a rega para ontem de tarde. Hoje eu não reguei porque eu queria fazer o replante dela aqui com vocês. Como é uma coisa que eu sei que vocês gostam, né, pessoal? Se vocês já estão gostando do vídeo, deixa o like, curte, compartilha. Porque o like de vocês é muito importante para estar ajudando o canal e serve bastante de incentivo para nós, né? Porque, pessoal, eu fico muito em prazer. Eu acho que sinto prazer em poder fazer replantes quando eu tenho um tempinho, né? Para estar ajudando vocês aqui. Então, vocês viram todos o material que eu usei, foi tudo matéria orgânica, tá? Então você fala assim, ah, Iraj, meu caso não é isso, meu caso ela tá numa vasilha, num vaso grande, só que continua assim, faz uma poda, uma limpeza, tira as folhas que estão velhas, secas, acrescenta um pouco de fibra de coco, então do carvão triturado, que ajuda bastante, tá bom? Esse carvão triturado vai ajudar bastante ela a revitalizar, porque o vaso já ajuda muito, grande assim, com um bom substrato. Imagina se ela já tiver com vaso assim, você fazer uma poda, uma limpeza nela, né? As que têm estolões gostam de uma poda radical, como renda portuguesa, samambaia chorona, a Amazonas, são plantas que gostam de uma poda radical e de uma cobertura com carvão triturado, se ela estiver com vaso com um substrato já bom. Eu vou terminar de completar o substrato dela aqui, pessoal. Depois eu vou estar amarrando arames nela, porque esses ferrinhos não são de confiança. Se vocês puderem colocar essas raizinhas para dentro, coloca essas raizinhas aéreas aqui, tudo futuramente são raízes que vão ter brotações. Essas raizinhas aqui, ó, tá? Elas vão ser novos brotos que vão brotar. Aqui no meu caso eu não coloquei. Vou ver se eu consigo colocar aqui. É porque senão o vídeo fica longo, né? Mas quando a pessoa quer aprender, né, é sempre bom ser passo a passo, né, para poder ver os detalhes. E eu espero que esteja ajudando um pouquinho a vocês aí, tá bom? E que dê um bom resultado futuramente, porque vocês viram a minha samambaia sorona, que tem vídeo aqui no canal que eu fiz replante com vocês, tá linda, muito bonita. E tem vídeos aqui no canal que eu vou deixar o link de dicas de substrato, outro substrato eu preparando, cuidando das minhas avencas, samambaia. Sei que vocês gostam, acham bonito, tá bom? Espero que esteja dando pra vocês verem direitinho. Tá aqui. Eu vou terminar de completar aqui e vou pegar a outra, porque tem a outra pra replantar. Pessoal, essa samambaia aqui é uma samambaia chorona. Vou dar dicas de cuidados com ela, diferente da outra, tá? Porque aquela lá era, né, necessidade de... Eu vou retirar isso aqui e já retorno pra não ficar muito demorado. Pessoal, espero que esteja dando pra vocês ver direitinho. Aqui, qual é a minha dica? Vai ser diferente. Aquela lá eu falei que era muito raiz, enraizamento, falta de espaço, né? Essa daqui, pessoal, eu vou retirar essas folhas. Vou podar essas folhas que estão amarelando, tá? Aqui, ó, tá vendo? Retira essas folhas amarelas, todas elas.
Eu vou falar uma coisa para vocês aqui que eu aprendi com as minhas choronas, tá? Samambaia, assim, mais difícil de estar achando, pelo menos para mim aqui foi. E vou falar para vocês um pouquinho das dicas, dos cuidados que eu tenho com ela. Fica debaixo do meu pé de manga, pega uma luz de sol filtrada, essa pega o sol da manhã. A outra pega o sol da tarde, a primeira que eu mostrei. O que acontece aqui que eu percebo nessas samambaias que elas têm essas raízes mais grossas aqui. O que eu percebo com elas aqui é que elas não gostam de o substrato elas que eu enterre muito, tá? Que eu enterre muito as raízes dela, esses estolões aqui, ó. Elas não gostam, tá? Elas gostam de ficar num substrato mais leve, como eu fiz mesmo, já fiz porque eu já tava pensando, porque elas não gostam de um substrato muito pesado. Por quê? Porque elas, quanto mais as raízes delas mais aérea, mais brotos elas soltam, tá? Então, foi isso que eu percebi aqui com as minhas, com os cuidados com as minhas, tá? Tô retirando, porque a folha tá bonita, ó. Ah, então, não precisa eu retirar a folha toda, mas eu retirei as folhinhas amarelas, tá vendo? Então, são samambaias assim, que eu percebo que elas gostam de um substrato mais leve, tipo carvão triturado, palha de arroz, fibra de coco, bem leve mesmo, tá? Então, agora eu vou retirar ela aqui, vou agilizar um pouquinho mais rápido o vídeo. Como você já viu o replante da outra, já dei a dica delas, o que que elas gostam mais de estar assim com essas raízes aqui, mais aqui, igual tá aqui, para poder brotar mais fácil. E eu tô replantando ela porque eu quero dar um novo substrato, que eu nunca mudei o substrato dela depois que eu comprei. E também para ver se ela renova, dá mais brotação, porque a minha outra, ela tá brotando. Mas a minha outra, ela tá com muito mais broto, não sei se vocês perceberam, tá? Então, vamos ver futuramente, eu vou estar atualizando para vocês ela aqui, tá? Pessoal, então ficou assim o replante da samambaia. Aquela dali ainda eu vou colocar o aramezinho. Essa daqui eu já coloquei, já reguei, já borrifei uma água nas folhas delas para poder elas não ficar tão sentidas. Espero, pessoal, que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, deixe seu like, curte, compartilhe, manda para aquele amigo que gosta de planta. Deixa o like, tá bom? Que é muito importante pro canal. Fique todos com Deus. A paz de Cristo a todos, tchau e até o próximo vídeo. Gratidão a todos que me acompanharam e assistiram até aqui, e os que não assistiram também. Que Deus abençoe cada um de vocês, tá? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.